Ainda. Essa é a palavra que mais dói. Ainda tenho saudade, ainda tenho fé, ainda tenho esperança. Maria Aparecida Camargo, mãe de Elaine Cristina Ferraz, desaparecida desde 14 de outubro de 1988. Ainda não tivemos respostas. Sandro José de Andrade, pai de Samuel Gustavo de Andrade, desaparecido desde 9 de dezembro de 2017. Ainda não encontrei. Ainda não tenho notícias. Ainda. 23 anos repetindo essa palavra. Rosa Prevelacto, mãe de Graziele Prevelacto Rodrigues, desaparecida desde 17 de maio de 1998. Ainda vou lutar. Ainda tenho muito a falar. Débora Alves Inácio, Bispo dos Santos, mãe de Caio Alves Inácio, Bispo dos Santos, desaparecido desde 11 de julho de 2013. Ainda tenho a esperança de acordar com a notícia de alguém. Venha buscar seu GG, sei onde ele está. Ainda vou viver essa felicidade. Maria Eugênia de Carvalho Silva, mãe de Getúlio da Silva Júnior, desaparecido desde 30 de novembro de 2014. Ainda não perdi a esperança de te encontrar, minha menina. Zeni Souza do Carmo, mãe de Stephanie Souza Lopes, desaparecida desde 13 de novembro de 1995. Para a busca e a lembrança, cada peça importa. Mais de 60 mil registros de desaparecimento são feitos por ano no Brasil. As famílias das pessoas desaparecidas precisam do nosso apoio. Seja solidário.